Galerinha, estamos aqui para mais um vídeo, um novo jogo que se chama Angry Birds Star Wars. Pode começar. Volta. Volta. Tá cedo, não sei o que é isso. Tá. Gente. Mil? Sério que eu tenho que pegar 1.000 moedas? Não, que fácil. Moedas aqui. Aqui tem moedas. Aqui moedas, moedas. Tá, esse aqui, ó. Não sei o que é. Ah, tô vendo vocês. Selecionar. Vem me ajudar. Opa! Ó! Bomba! Toma! Ai, né? Eu não sabia! Ele me imita, vocês viram, ó? Eu tô rico. Olha o ninho de todo modinho que eu peguei, gente. Essa parte 1, tá bom, gente? Essa parte 1 concluído. Agradecer. Vamos agradecer. Eu tava jogando um pouquinho aqui, gente. Tá bom, gente? Tá jogando um pouquinho. Daí, fico que nem vocês, de repente, quando eu entrei no jogo. Upgrade. Já 1 minuto. Vou lá. Daí fica. Tá, galerinha. Eu sou estranho. Não. Wow.
Nível 12, nível 8, nível 14, nível 8, nível 13, nível 11, nível 12, nível 12, nível 14. Olha isso, gente. Olha isso. Vamos deixar assim. Pegamos 99 desses bruxinhos. Concluído, vamos. Então, só pra falar pra vocês que tá muito legal. Toma, o que é isso aqui? Não quero. Vamos aqui. Galerinha, estamos aqui de volta e deu um pause aqui. É isso. Vamos continuar. Toma! Eu nem sabia que era assim. Olha!
Vamos. Sem porcos? Sem porcos. Ficamos com 25 porcos? Quanto que a gente tinha 125 porcos? Por quê? Dá pra fazer em tudo, ó. É legal, né, galerinha? Jogo é, né? Olha! A nossa turma. Todo mundo entrou. Vamos inserir essa parte dele. Oxi! Ok. Upgrade. O que é esse upgrade? Tá. Primeiro eu vou aqui. Ah, comum. Comum, raro, épico, lendário. Toma! Coletar, coletar. O quê? Vamos ganhar. Vai. Vamos só na batalha. Pular bônus. Pegamos o bônus aqui. Ficamos com o dinheirinho. Gêmeas? Eu tenho gêmeas, tá? Não sei. Dan. Lighterio. Não tem Mark. Nick. Um jogo muito legal que a gente pode jogar aqui no nosso canal. Oh! O que é isso?
vocês viram? Vocês viram? Eu agradeci. Eu agradeci. Ele empurrou. Depois eu uso ele. Agradecer a Nita. É seu nome, tá vendo? Vocês estão vendo? Tá quase acabando, tá? O quê? Sabe o que tá acontecendo? Meu pescoço tá doendo, tá, galerinha? Eu acho... Já deu a brigade? Ó, tem 10 segundos. Vocês nem sabem quem eu escolhi. Vocês não estão vendo por fora. Vocês nem sabem qual que eu escolhi. É o porquinho aqui, ó. Eu tô
Esse meu amigo porquinho pra meu amigo Antônio. Toma. Ouro, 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 ouro. Eu que perguntei isso de novo, que foi muito legal falar pra vocês. Eu vi na propaganda que tinha uma coisa bem legal. Não queria baixar. Depois eu queria baixar. E foi amanhã, né, que eu baixei. Amanhã. Foi ontem. Ontem que eu baixei esse jogo. Foi muito legal. Entendi. Se a gente pegar uma pessoa do mal, ele bate, tá? É isso? Automático. Ele vai voltar, eu sei. Eu sei, ele vai voltar. Ele vai voltar, quer ver? Quer ver que ele vai voltar? Quer ver? Deixa eu ver. Eu acho que ele vai voltar. Meu, olha isso. Ele só... Ele parado.
falei que ele ia voltar, gente. Eu falei? Eu sei que ele ia fazer isso. Bora lá fazer. Bora muito fazer isso. Esse aqui, ó. Legal? Gente, então foi esse o vídeo de hoje. Então foi isso. E...